Meus amigos, vocês devem imaginar que óticas são todas iguais. Mas tenham certeza, não é verdade. Ótica de verdade, ótica completa, ótica que tem compromisso com você há mais de 30 anos, são únicas. Óticas Ipanema, ótica de primeiro mundo para todo mundo, de longe a número um. Vocês sabem que as Óticas Ipanema tem um pessoal altamente especializado para orientá-lo na aquisição dos seus óculos. Tem laboratório moderno, onde é fabricado sua lente, montado seus óculos em tempo recorde e com total controle de qualidade. Você fala na variedade, no cafezinho, no conforto, na segurança. Minha gente, Óticas Ipanema, única, é isso mesmo. Quer resolver suas questões? Não perca tempo por aí. Campinas tem aproximadamente 1000 pontos de venda de óculos, mas ótica plena, completa, só a Ipanema é. Então, pensou óculos, pensou Ipanema. E mais, nós temos as marcas próprias. Dê preferência aos produtos das marcas próprias, que você tem o melhor custo-benefício. E são produtos que chegam a custar até 80% a menos do que produto de grife, sem perder a qualidade. Pensou óculos, pensou Ipanema, compromisso com preço justo o ano inteiro. É com você, Roberta. É isso mesmo, Silvio. E tem marcas próprias aqui na Ótica Ipanema. Tem a linha Zion, a linha Ecos, a linha Face por R$69,90. Óculos completo, lente mais armação por R$69,90. Tem também a linha solar por R$49,90. Além da marca própria, tem também marcas mundiais. Você vai encontrar aqui um Ray-Ban por R$399. A partir de R$399, esse Ray-Ban retrátil aqui, espelhado, tem também a linha Carreira a partir de R$280. E a nova linha S Ferreira aqui das Óticas Ipanema, pra você ficar bonito, vai ficar na moda a partir de R$380, além do kit promocional Ipanema por R$49, que tem esse lindo relógio, esse bug clip, um limpa lentes, uma necessaire pra você ficar bonito e ficar na moda, não é isso, Silvio? E o nosso telefone é 2104-6000, está esperando que Óticas Ipanema, ótica de primeiro mundo pra todo mundo, de longe, a número 1.